sou filho de uma empregada doméstica e de um operário de fábrica que conseguiu entrar na universidade pública, fruto da interiorização das universidades públicas. Para onde deu oportunidade? Para onde o FIES deram a oportunidade que os filhos da classe trabalhadora estivessem sentados dentro da mesma sala de aula que o filho dos patrões? É com muita emoção que eu venho aqui falar do que a educação representa para mim, mas principalmente para a mulher que eu mais amo e que eu nessa vida, que é a minha mãe, que com 59 anos, uma mulher negra, que era doméstica, se formou em serviço social. E minha mãe hoje tem uma marca de ferro de passar roupa a vapor no braço, que ela tava passando a roupa para a patroa dela. Foi muito gratificante ver para mim a mesma mão que tá a marca de passar o ferro a vapor, hoje está o diploma na mão dela. Não à toa o golpe em 2016 aconteceu. O golpe aconteceu porque uma elite escravocrata não suporta as transformações sociais que o governo Lula, Dilma e que agora o governo Haddad e Manuela fará. 13 na urna, garantir para que mais gerações tenham as mesmas oportunidades. O processo de sonho foi construído com muito esforço. E a gente precisa de vocês para nos ajudarem a falar que esses sonhos são sonhos realizáveis. Porque vocês são a prova viva de que é possível mudar um país quando nós acreditamos e quando nós lutamos. Porque só a nossa luta muda a vida. E vocês são uma vida já mudada. Muito obrigada. O que compõe as pessoas que estão aqui é que a gente tem um compromisso com o combate à desigualdade. Tem um divisor de águas no Brasil, que foram governos democráticos populares, que começaram a abrir oportunidades. E é esse projeto que eles querem interromper. Quando o Lula falou, nós somos milhões de Lulas, ele deu uma dica para os caras. Tem gente aqui desse lado. Vocês não vão conter a primavera. Nós não vamos desistir do Brasil, nós não vamos desistir de estar juntos. Vocês fazem a diferença. Vocês são a razão da nossa briga, da nossa luta. Vocês estão com a gente e a gente está com vocês. Vamos junto até a vitória.